Bom dia, boa tarde, boa noite. Que alegria estarmos juntos mais uma vez nesse programa Reflexões. Eu sou Sônia Soares e trouxe mais um texto do livro Antologia da Espiritualidade, um poema de Maria Dolores, ditado a Chico Xavier. Dessa vez é o poema Bendito Sejas. Bendito sejas, coração amigo, pelo pão que dás à porta ao companheiro que se desconforta na aflição da penúria sem abrigo. Deus te faça feliz pela roupa que ofertas aos torturados do caminho que tanta vez se vão ao desalinho das feridas que trazem descoberto. Deus te conceda o prêmio da ventura pela tua ternura sorridente com que levas ao doente o amparo do remédio e a esperança da cura. Deus te guarde na fonte da alegria para lenir o esforço que te deis a ufandade e a viuvez que vivem para a dor de cada dia. Deus, porém, te abençoe, coração brando e pasmo, com a mais sublime recompensa, quando ouvidas a intromissão da ofensa, o golpe da injustiça e a pedra do sarcasmo. Deus te exalte no santo esquecimento do mal que te golpeia, reduzindo a extensão da chaga alheia, sem cogitar no pronto sofrimento. Bendito seja coração submisso, embora sábio entre os mais sábios, no exemplo da bondade do serviço, porque o amor transforma a sombra em luz. E o perdão, onde ampare nunca erra, auxiliando a vida em toda a terra, para o reino divino de Jesus. É isso, né? Vamos continuar servindo, vamos continuar ajudando o próximo, fazendo o que pudermos para melhorar o mundo. Melhorando o mundo lá fora, nós melhoramos o nosso mundo interior. É aqui que nós curamos as nossas feridas. E curar feridas, nossas feridas, sem o sofrimento das lembranças do passado, da culpa. Curar as feridas trabalhando pelo mundo, trabalhando pelo outro. Vamos lá, vamos juntos, vamos fazer isso? Então, meu irmão, fique em paz, seja feliz e até a próxima vez.